Agacha-te um puxo lá dentro. Vê lá se eu pego, que se eu pego para trás. Vê lá se tem lagostinhos aí dentro. Estás a ver lá mais como é que ela está, onde está no outro dia? E agora, vamos passar ao lado, vamos tentar subir aqui. Vai, pé a fundo, pé a fundo. Agora dá-lhe a ponto que não vai estar a ser nada! Olha lá! Olha que está engatado a outra, é?